Salve, rapaziada! Seja bem-vindos a mais um vídeo de loja. Falta muito pouco pra loja atualizar. Já metralha o like pra fortalecer e usa a tag Faísca que vai ajudar demais. Gente, será que vem skin nova hoje? É bem promissor, hein? Loja vai atualizar agora. Loja atualizada com sucesso. E veio aqui, ó. Já vi que veio o pacotão do gesto do Matrix. Muito da hora. Junto aqui na loja veio a skin da Echo. Por 800 V-Bucks, uma skin baratinha. Ela tem um efeito de quando você abre o baú, uma tatuagem aqui no braço dela brilha. Da hora pra canal. E aqui nós temos aqui, rapaziada, o gesto do Matrix, o primeiro aí, esquiva revolucionária do Neo, muito top, e a segunda aqui, chute da Dinit, muito top, rapaziada, e tem um envelopamento do Matrix aí, UNSE0s, é isso aí, por 800 V-Bucks, o gesto separado aí por 300, tá, esse aqui também é 300, da hora. E um envelopamento 500 V-Bucks separado. Gente, continuidade na loja, nós temos Renegade Flamejante, muito top essa skin por 1.500. Aqui nós temos Vira Viradão, também por 1.500 vindo pra loja. Virareta Dupla, é a picareta dele, por 1.200. Tá aí a batida. E o envelopamento Gloop, o envelopamento dele, 300 V-Bucks. Tem uma skin lendária na loja, a skin da Ark, eu acho ela muito bonita, eu tenho ela. Muito top. Angelical, o envelopamento dela por 500 V-Bucks. Virtude, a picareta. Aí. Malcore vindo pra loja por 1.500. A picareta dele, Olho Maligno, por 1.200. Ok, essa é a loja em destaque. Já na loja diária, Pônei de Diamante. Mais uma vez na loja diária, a Epic Games trolando aí. Emissária vindo pra loja diária por 800 V-Bucks, uma skin barata. Eu considero ela tryhard, muitos não consideram, mas eu considero. Leviathan vindo pra loja, mais uma skin lendária, 2.000. Risadas por 200. A toda velocidade do Naruto aí, por 500 V-Bucks. Nem suei por 500. Pipoca Gigante, 200, ok, rapaziada, fechou aí, continuou na loja, muita coisa saiu, né, lá de festa, e o pacotão por dinheiro, nada mudou, em destaque nós temos o gesto aqui, muito top, já comenta uma nota aí de 0 a 10, rapaziada, vocês curtiram o vídeo, metralha o like, vai ajudar demais, e pra quem ficou até o final, comenta aí Matrix, que eu vou saber que vocês assistem até o final, e se for comprar alguma coisa da loja, usa a tag Faísca, muito obrigado a presença de cada um de vocês, falou, valeu, e fui!